Fala, meus amigos atiradores! Hoje, PCP Crowpuncher Niche, uma PCP importada diretamente da Turquia e na potência máxima hoje. Vou fazer agrupamento com o RTX a 50 metros, velocidade de 268 metros por segundo. Vamos ver o que ela entrega em 50 metros de agrupamento, depois pêndulo a 70 metros. Estou iniciando a regulagem dessa carabina gradativamente para fazer alvos a 100 metros. Vamos começar o teste de agrupamento RTX Heavy da Rifle, 50 metros. Mostrar um detalhezinho antes para vocês. PCP Crow, ela tem uma regulagem de potência de transfer aqui, meus amigos. Um cilindro que trabalha 200 bar de pressão. E a única coisa que a gente fez a mudança nela, colocamos aqui um supressor do mané vinagre. Aqui tem a marcação, potência máxima, e você vai baixando gradativamente. Já fizemos um vídeo utilizando a potência mínima a 25, 50 e 70 metros. Luneta Nico Stirling Diamond 62450. Chumbo que a gente vai estar utilizando é o RTX Heavy Magazine da Crowpuncher Niche. É um magazine que já faz a marcação, a contagem dos chumbinhos. A gente vai aqui, ó, municiar o primeiro. Depois já vamos deixá-la com os 12 chumbinhos aqui, ó, colocados. O que que é interessante? Muita gente acha que uma carabina, para ser precisa, ela é obrigatória a ter válvula reguladora. E as PCPs da Crow, elas quebram esse paradigma, galera, porque elas conseguem entregar potência e precisão com uma boa autonomia sem ter a válvula reguladora. Isso significa o quê? Uma qualidade na construção do equipamento num todo, né, meu? Porque olha, a precisão que essas carabinas da Crow entrega é fantástica. Contagem, 12 chumbinhos. Vamos municiar. A gente coloca, ó, tem até uma marquinha aqui do trilho para encaixar perfeitamente aqui, que tem um recortezinho. A gente coloca, carabina está municiada. Vamos colocar para frente aqui, ó, pombo encaixado bonitinho. E agora a gente vai para agrupamento. 6 disparos a 50 metros, a 268 metros por segundo. Vamos iniciar. Primeiro disparo. Segundo. Terceiro. Quarto. Olha, primeiro teste com esse chumbo a 50 metros, tô empolgado. Quinto, sexto e último disparo. Seis disparos. Patrão, me diz, 50 metros, moedinha 10,50. 10,50, 10 centavos, 50 centavos e um real. Qual das três? Lembrando que é 50 metros, nem 25, nem 30, né? Que a gente costuma fazer. Qual das moedinhas você acha que vai fechar esses seis disparos? 50. Ou nenhuma delas? 50. 50 centavos. Ok. Vamos levar agora, ó, um pêndulo, galera. Esse pêndulo aqui, ó,
é fabricado pela Rossi Air Guns. Vamos levar ele a 50 metros. 50 não, 70 metros. Depois de umas longas férias aí que a patroa tirou, devido a ter pego dengue, um monte de coisa, ela ainda tá meia boca, né, patroa? É, ainda não tô 100%. Ela veio hoje pra filmagem, na Bacia das Almas, veio sofrer um pouquinho. Ó, que interessante, né? A Riff fez um lançamento desses RTX em três pesos, Light, Medium e Heavy. E um desenho bem tradicional. Galera, se dá bem com um monte de equipamento, bastante armas, hein? Vamos lá, 70 metros. Vamos iniciar os testes. Pêndulo. Ajuste de parallax. Parallax ajustado. Lembrando, nós estamos na tomada contínua, então eu vou fazer uma compensação, porque são 20 metros a mais. Vamos ver onde vai pegar o primeiro impacto no pêndulo. Meu Deus do céu! Só era que me faltava dar um agrupamento lá, hein? Rapaz do céu! Vamos lá, hein? Não esquece, eu conto com a tua inscrição ali. Ah, tem um detalhe interessante aí, novidade no canal, tá? Vou deixar ali na descrição o link para quem quer participar das ações entre amigos do canal. A gente tem muita novidade e equipamento top lá, hein? Nossa senhora, patroa, o negócio tá ficando bonito a 70 metros. Opa! O que eu estranho um pouquinho, né? Nessa crawl especificamente, é justamente esse sistema de armar deles aqui. Pra gente estar acostumado com side lever e tal, ele tem um sistema um pouquinho diferente, tá? Ele é bem pesadinho para entregar essa potência dela aqui. Nossa senhora, três disparos top no pêndulo grande. Agora eu subi um pouquinho e vou pro pêndulo pequeno também. Vamos ver o que a gente consegue lá. Na mosca! Oh! Meu Deus do céu, que precisão! E tenho que falar a verdade para vocês, com esse supressor do Mané Vinagre, um disparo a 268 metros por segundo. Extremamente silencioso, hein, patroa? Muito, demais. Nem dá pra perceber, viu? Cara, vai dar pra fazer 100 metros com essa carabina tranquilamente, hein? Olha, meu Deus, vou brincar com as tampinhas ali, vou aproveitar até o embalo que o Lucas soltou um desafio lá de acertar umas tampinhas 100 metros e eu vou fazer um vídeo a 100 metros acertando as tampinhas com essa crawl Puncher Niche. Vamos ver como ficou o agrupamento aqui. Abri aqui as nossas caixas dos perdidos, moedinha de R$1, a nossa moedinha de 50 centavos. E a moedinha de 10 centavos. Vamos lá, hein, patroa. 6 disparos de 50 metros. 10 centavos.
Ó, vamos lá, não me deixa mentir, como que tá aí? Bem pouquinho aqui pra fora, desse lado aqui. Mas é o reativo ou é o recorte? O recorte... Ó, tenta ajustar você que enxerga melhor que este careca, hein? Né, tá aí pra pessoal deu ver. Deu pra cobrir. Cobriu? Galera do céu. Bem, 50 centavos faz com folga. Lembrando que aqui nós temos os reativos, né? É. Que é o recorte. Ó, vou mostrar até atrás como que fica pra vocês, ó. Olha só, aqui a gente tem mais de um disparo passando dentro do outro. E, sinceramente, hein, 268 metros por segundo. PCP, Krall Puncher Niche, diretamente da Turquia. Um atirador por diversão que conta com a tua inscrição e vai lá. Entra no link para participar das ações do canal. Galera, tive que pegar aqui e fazer um bônus. Então, 10 centavos cobriu a 50. Moedinha de 50 centavos, pêndulo pequeno a 70 metros, fechou também os 3 disparos. Depois nós temos o pêndulo grande aqui, ó, aonde fechou um pouquinho e ficou esse fora, mas um real também cobre os 3 disparos. É, fez muito bonito essa Krall Niche. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!